Foi um trabalho incrível que nós desenvolvemos aqui e estamos super contentes hoje neste dia em que conseguimos trazer 48 artistas que são uma representação diferente daquilo que é o nosso país. Fez para nós todos o sentido de fazer esta reinterpretação e não... E de juntar estas quatro gerações no mesmo espaço. E o interessante foi todo o processo, como se desenrolou, foi, os espaços foram sorteados e os artistas também se foram conhecendo, interagindo, e é super interessante perceber também que muitas das lutas são comuns e muitas das questões que existiam em 74 têm ressonância ainda hoje. E nesta reinterpretação e neste encontro de vários artistas de vários backgrounds, é super interessante encontrar essas pontes, que era o objetivo principal. E eu acho que isso é muito importante também no Dia de Portugal, em que podemos questionar muitas coisas sobre este dia, mas que mostramos aqui, de facto, que há muita diferença no país e nos artistas. Muitos artistas que não têm lugar, muitas vezes, nestas instituições, são artistas que ainda estão nas ruas e que não foram ainda descobertos, e que, de facto, tem sido um trabalho incrível, que vem da exposição Interferências, que está cá no MAT. Alguns artistas que cá estão hoje participaram no mural em 74, depois temos diversas gerações, quatro gerações. O convite foi tentar trazer todos os artistas que estiveram no mural original e depois foi feita uma escolha também com o João Miranda, tentámos escolher alguns dos artistas que fariam sentido, fizemos vários convites. E tentámos juntar algo que fosse diverso e representativo do que é também Portugal hoje em dia. São 48 anos de democracia. Em 74 foi uma festa, não é? Porque era normal, logo a seguir ao 25 de Abril, essa data de 10 de Junho foi assinalada como uma enorme festa popular, mas o que nós pensamos também foi que houve algumas conquistas nestes 48 anos que nunca foram atingidas e que essa democracia tem que continuar a ser, não podemos ficar sentados à espera que tudo esteja perfeito. Eu acho que quando falamos de liberdade temos que perceber que liberdade, não é? Porque existem liberdades e liberdades. E quando falamos de uma liberdade adquirida neste momento, eu posso também dizer que existe uma componente, não é, que eu... Ou seja, eu adquiri muito do trabalho que já foi realizado, mas acho que ainda tenho que reivindicar muita coisa dentro do meu espaço, do meu lugar de fala, enquanto mulher negra. O que é que nós fizemos? Éramos, muita gente pergunta, mas já tinha várias gerações. Pois tinha, porque foi o primeiro, fomos aproveitando por pintores, já tinham nomes feitos, Pomares, Vespeira... Pois, é uma liberdade. A nossa era muito política, partidária e política. Eu fui censurado nos jornais uma ou duas vezes por uns desenhos. Uma coisa muito simples, mas eles embirraram com aquilo. Eu fiz uns desenhos de uns jovens e tinha um andaime como estes à frente e criava umas sombras. Era um bocado ligado à pop art, não sei se ouviu falar. Não. Lá o chefe de redação olhou para isto. Isto não pode ir. Isto num jornal do Porto. Mas não pode ir, porquê? Você pensa que eu estou a dormir? Você quer pôr aqui, em causa, a prisão dos jovens? Oh, eu nem pensei nisso, era... mas não deixou.